A semana começou chuvosa em várias regiões do Rio Grande do Sul e com bastante nebulosidade. São Luís Gonzaga, na região noroeste, registrou 46 milímetros de precipitação nesta segunda-feira. Vamos ver se o tempo continua fechado amanhã aqui no estado. O mês de abril começa com nebulosidade em todo o Rio Grande do Sul. E mesmo com poucas aberturas de sol, a semana deve ser marcada pela sensação de abafamento. Amanhã, a previsão ainda é de chuva, principalmente nas áreas próximas à faixa litorânea. E nas demais localidades, a terça-feira vai ser de grande variação de nuvens. Mais um dia de tempo instável na região metropolitana. Em Porto Alegre, a máxima é de 29 graus. Pequena chance de precipitação no litoral sul, faz 20 graus em Pelotas. O sol aparece entre nuvens no norte gaúcho. Os termômetros marcam 27 graus em Erechim. A campanha também vai ter pouca nebulosidade e máxima de 26 em Santana do Livramento. Na fronteira oeste, a previsão é de sol pela manhã e chuva fraca à tarde. Em São Borja, a mínima é de 19 graus. Um setor ainda dominado pelos homens, como a construção civil, abre cada vez mais espaço para o trabalho feminino. A alta demanda por mão de obra no país e a dedicação das mulheres estão entre os fatores que pesam para o crescimento desta participação. Encontramos Elizabeth em um debate sobre mulheres nos canteiros de obras. Ex-catadora de lixo, a gaúcha deu uma guinada na vida quando decidiu fazer um curso de capacitação para trabalhar na construção civil. O meu filho me mostrou o jornal que estava os cursos para a mulher na construção. Aí eu, no primeiro dia de inscrição, eu saí correndo e me inscrevi. Aí me disseram assim, isso é por sorteio e sorte, se era por sorteio eu fui sorteada. Aí entrei para a construção civil, fiz o curso, fiz amizade com a Bia e 15 dias depois de formada, a Bia me chamou para entrar para dentro da obra. O trabalho começou para fazer manutenção das casas, né? Em função da falta de profissionais da área, em função de maus profissionais, as mulheres quiseram aprender e também às vezes o companheiro não sabe auxiliar no final de semana, então ela quis aprender e a gente foi em busca dessa mulher e desde aquela época, enfim, nós fizemos em 2006 isso, de 25 vagas nós tivemos mais de 300 interessadas para fazer o curso de pintura predial e de lá para cá, então, a gente vem trabalhando nessa expectativa de colocar a mulher no mercado de trabalho, mas com a vinda do PAC é que mudou, ela em vez de fazer a manutenção, ela foi para a construção civil. Ana Virgínia não se arrependeu de trocar um estável emprego como auxiliar de nutricionista por uma vaga na reforma do estádio Beira-Rio para a Copa. Foi uma renda considerável, né? Porque até então tu também, é como depois com conhecimento, tu vai conseguindo serviço extra. Este ano, a área da construção civil deve crescer 3,2% e movimentar cerca de 250 bilhões de reais, conforme projeções do mercado. Cerca de 200 mil brasileiras trabalham com carteira assinada na área da construção civil, segundo dados do setor. Mas ainda é pouco, pois esse número representa menos de 8% do total da mão de obra no país. Especialmente vinculada a áreas que historicamente foram áreas dominadas, né, pelo sexo masculino, como é o caso da construção civil, a gente percebe ainda uma resistência dos empregadores na contratação de mulheres. No interior do estado a situação é pior, existe um preconceito ainda maior dos empregadores e nós estamos inclusive caminhando o estado do Rio Grande do Sul no sentido de conscientizar esses empregadores. Mas o crescimento gradativo da participação feminina na construção civil é inevitável, não só por causa do aumento da oferta de trabalho em tantas obras de prédios particulares e de infraestruturas públicas sendo erguidas. A dedicação das mulheres é uma qualidade visada pelas empresas do segmento. Ela é mais delicada, ela é mais caprichosa, ela não tem problema de álcool, que é um grande problema nas obras hoje, bebida, né? Que os homens bebem, enfim. Ela, a primeira coisa que ela faz é ir comprar comida quando ela pega o salário dela e ela, segunda-feira, ela retorna para a obra no horário combinado. A Fundação Piratini apresentou hoje a nova identidade visual das emissoras públicas do estado. A cerimônia também reuniu representantes do governo gaúcho, da direção e de servidores da casa para comemorar os 40 anos da TVE e os 25 da Rádio FM Cultura.
Dentro da programação que comemora os aniversários da FM Cultura e da TVE, ocorreu nesta segunda-feira o lançamento das novas identidades visuais das únicas emissoras públicas no Rio Grande do Sul. É realmente um processo de grande responsabilidade, porque são emissoras que estão no imaginário das pessoas na comunidade gaúcha. Por mais modernas que elas estejam, com novos equipamentos, alinhadas assim, em termos tecnológicos com as grandes emissoras comerciais gaúchas, ela traz um passado, né? Que é seu. Programas tradicionais, desde as coisas nativistas, como a programação infantil, como Pandora, que não posso citar. E isso são elementos que aparecem no processo criativo, ou seja, um pezinho no passado e a cabeça no futuro. A Fundação Piratini vem passando por mudanças nos últimos 2 anos. Entrou na era digital, com novos equipamentos e transmissores. Além disso, um concurso público está em andamento e vai possibilitar a atuação de mais profissionais. O fato de que estamos de aniversário, completando 40 e 25 anos de sucesso, bem-sucedidos e amados pela comunidade, conforme são muitos os testemunhos, e também destacando o aspecto, a característica da televisão e da rádio, que é de estimular o pensamento, estimular a reflexão crítica. Ainda que o nosso conteúdo possa ser muito bom, extraordinário, que cresça, se não chegássemos no estágio que chegamos, pouco adiantaria, porque é preciso chegar na comunidade, na casa, no armazém, no bar, em todo esse estado, é preciso chegar de forma muito clara. De interesse público, o compromisso é manter o caráter reflexivo das emissoras. Estejam na frente da televisão, desfrutem aqueles momentos na frente da televisão, vendo jornalismo, vendo entretenimento, mas que também, ao sair da frente da televisão, continuem pensando, continuem refletindo, vejam refletidas também na programação da televisão as muitas possibilidades que existem na nossa cultura, na nossa economia, na nossa política, no esporte, enfim, para abrir este leque. O jornalismo ele é importante para a sociedade, seja ele público ou não público, enfim, trabalhar com comunicação é uma responsabilidade muito grande e obviamente que trabalhar com comunicação numa televisão pública acaba se tornando, tendo também um peso um pouco maior por ser uma televisão que, pelo fato de que a comunicação pública ela tem como objetivo estar acima de interesses, sejam eles privados, político. Após o lançamento das novas campanhas publicitárias, os profissionais da Fundação Piratini comemoraram os 40 anos da TVE e 25 anos da FM Cultura. O Jornal da TVE termina aqui. Mais informações você acompanha nesta terça-feira no TVE Notícias e no Jornal da TVE, primeira edição ao 12:30. Nós voltamos amanhã às 19h30. Uma boa noite para você. Boa noite e até amanhã.